Aí, pessoal que tá com saudade do seu Zé do Café, ele tá com um novo canal. A gente vai botar o link ali em cima para vocês se inscreverem. Ele tá morando em Jambeiro e tá sendo ajudado pela família e pelo André. Então, vocês que estão com saudade dele, vocês que gostam, vocês que são fãs do Zé do Café, se inscrevam, vamos dar uma força para ele. Seu Zé, um abração, me aguarde aí qualquer dia, eu vou fazer mais uma filmagem com o senhor, nós vamos promover mais o seu canal aí. Boa sorte nessa nova etapa da sua vida, viu? Um abraço pro senhor, saudade. Olá, Chico Abelha. Primeiro a gente quer agradecer aí o canal do Chico Abelha. Tô aqui com o Zé do Café, né? E hoje nós vamos mostrar para você aí como é que faz aí o processo de plantar uma alface, o período tudo certinho, da mandioca. E a gente vai mostrar uma mina d'água também. Manda um abraço pro Chico Abelha, hein, Zé? Um abraço, Chico Abelha. É isso aí, vamos pro vídeo. Obrigado, Chico. Obrigado. Eita, nós estamos de volta. Nós estamos aqui hoje no canal do Chico Abelha para mostrar ali do dia a dia do Zé do Café. Tudo bom, seu Zé? Cumprimento o povo aqui, manda um bom dia aí. Bom dia, pessoal. É o Zé do Café de novo. O que nós vamos mostrar hoje pro povo aqui, seu Zé? Ah, ele quer saber como é que planta mandioca, uma face, couve. O seu Zé tá numa terra nova aqui, viu, gente? Aqui pra Jambeiro. Jambeiro agora, né? É. Bonito aqui, olha só. Bonito demais aqui. Vamos fazer o seguinte, seu Zé. Vamos começar falando alface ali? Vamos. Tá bom? Que alface, parece que é fácil plantar alface. Tem um processo certo, né, seu Zé? Tem. A parte não tem lua para entrar não, qualquer dia que plantar. Agora outras coisas tem que saber a lua, né? Para produzir. Essas que nós vamos mostrar ali, vamos chegar para lá, seu Zé? Essas alfaces aqui tem quantos dias que tá aí plantada aí? Ó, aqui ele plantou no alto, viu, gente? Não me lembro muito não, mas não passa de 35 dias não. Dá uns 35 dias que tem esses pés de alface aí? 35 dias. Seu Zé, por exemplo, pessoa que tá vendo nós aqui, ó, vai fazer uma plantação de alface aí. O senhor aduba com o quê? É só esterco mesmo. Só esterco e água. Certo. Essa seria a crespa, né? É a crespa. Fecha um pouquinho aqui. Olha que bonito que tá aqui os pés de alface do seu Zé. Hoje a mudinha tá saindo na faixa de quanto, seu Zé, para comprar uma mudinha dessa aí? Pois é, para comprar a rodo, comprar 200 mudas, ainda sai a 20 ainda. 20 centavos. Dá 20 reais a... 100 mudinha. 200. 100 mudinha dá uns 20 reais. Aí dá para vender a quanto depois, seu Zé, essa faixa aí? Atacado dá para vender aí um... 2,50. Porque no mercado é 3,50. Mas esse é orgânico, né? Orgânico dá pra vender uns 3,50. É? Aqui é só esterco mesmo e água. Certo. E aqui é o seguinte, vamos tirar uma. Qual que tá bonito pra nós tirar aí? Que depois nós vamos levar ela também, né? Pessoal aí do canal do Chico Abelha, olha aqui, ó. Só aqui nessa brincadeirinha aqui, o seu Zé plantou quase 100 pés, né, seu Zé? Quase 100. 100 pés. Qual que o senhor vai tirar pra nós levar aí depois aí? Zé do Café, aqui, ó. Então adubo, seu Zé, só esterco mesmo. Só esterco. E eu não faço canteiro também, não. Como é que é? Eu não faço canteiro. Por que que você não faz o canteiro? Eu planto que nem planto milho. Faço a cova, enche de esterco, coloco ali e jogo água. Aí toda vez que for plantar um alface, tem que adubar de novo. Se você tiver certeza onde que foi tirada a cova, em vez de você pôr um quilo de esterco, você põe meio, porque ali já tem adubo. Dá para fazer duas vezes, duas plantações. Aí na hora de fazer a colheita aqui, seu Zé, tira uma aí para nós aí, para o pessoal de casa ver. É só puxar mesmo. Porque para misturar o esterco, foi nos canteiros, gasta mais. Vai o esterco no lugar que não vai uma cova, e aquele esterco é perdido. E sendo na cova, aproveita todo o esterco que fazer com
com 10, faz com 5 só. Ah, entendi. 5 quilos. Diminui a despesa do esterco. Ah, certo. Aí pode falar. Ó, o seu Zé vai tirar uma. Tira uma bonitona, né, seu Zé? Pra nós levar aqui lá pra São José lá. Nova. Essa aqui, ó. Vamos ver o jeito que o senhor tira mesmo a alface aí. Então o senhor vai ali, ó. Ó, puxou. Aí. Tá bonita, hein, seu Zé? Eu tirei ela puxada assim, porque nós não estamos com canivete nem uma faca aqui. Mas eu, quando eu vou tirar, pra aproveitar a mesma cova, eu corto para ver onde é que eu tirei o pé de alface para colocar outro. Ah, entendi. Que se eu fizer outra cova, vai 1 quilo. E se fizer nessa mesmo, eu estou diminuindo. Em vez de 1 quilo, vai meio só. Ah, entendi. Quer dizer que ali então, ó, esse buraco aqui, que o senhor tirou a alface aí, o senhor vai estar tá plantando uma outra mudinha aí depois, né? Está tirando bem a terra aqui, ó. Tirando bem a terra. Seu Zé do Café. Ei, Zé do Café. Aqui, o que o senhor está fazendo aí, seu Zé? Faz de conta que eu cortei. Tá. Aqui, ó, tá cortado. E esse corte aqui é que eu vou saber que aqui eu tirei um pé de alface. Aqui eu vou colocar outro. Ah, entendi. Entendeu? O senhor deixa aí para identificar, então. É. Aí eu arranco, venho, arranco, boto outra muda no lugar. Em vez de eu gastar 1 quilo, eu gasto meio. Ah, entendi. Mostra o alface, tá bonito, hein? Não sei, podia tirar um pouquinho mais tarde, mas já tá bom pra... Já tá bom pra gente fazer aquela salada gostosa, né, seu Zé? Orgânico. Tem veneno nenhum, você, né, seu Zé? Não, veneno não. É só água e esterco mesmo. E aí que se dá valor, né? É. Quando não tem o veneno é que se dá valor. Seu Zé... Até quantos dias que eu posso colher o alface? Começa a colher com 30 dias. Porque é o terminal dele que é 45 dias. Aí está terminando. Tem gente que confunde. O começo dele é com 30 dias. Você vai vender mais barato. E quando ele chegando nos 45 dias, é o terminal dele. Aí vai ficar amargosa, você vai ter que parar. Aí você começou a vender a 2, porque é pequeno. Quando chegando os 45 dias, ele está do tamanho normal, porque daí já está passando, é o terminal. Quer dizer que a pessoa que está querendo ter um quintalzinho lá, ter um pedacinho de terra, né? É. E quer começar aí a plantar alface, ela deve plantar todo dia uma quantidade, né? Porque a colheita... Por exemplo, ela quer plantar 3 mil pés de alface. Quantos ela deveria plantar por dia? 500 cada vez de 8 em 8 dias. De 8 em 8 dias? É. Para dar o tempo de colheita certinho. Para dar o tempo de colher e não perder muito. É verdade. Mas todo o começo dela é com 30 dias. Que já está desse tamanho assim. E o bom é que aqui está no terreno do senhor, que está inclinado, né? Está no terreno inclinado, então não tem... No período de chuva não se perde e não encharca, né? Não. Encharca o terreno, né? A água vai escorrer bem, né, gente? Para você dar uma olhada aqui, vou mostrar para o pessoal. Vou mostrar aqui para o pessoal do canal do Chico Abelha aí. Olha só onde ele está plantando alface aqui, é bem inclinado, tá vendo? Deve ter aí uns... 20 graus aí, quase 30 graus aí de inclinação. Tem. Então quando chover, né, seu Zé, não vai encharcar. Por isso que elas estão bonitas assim, né? Tá bonito e vai ficar cada vez mais bonito. Aí, gente, alface não tem segredo, hein? Mas às vezes tem gente que tá fazendo o processo errado aí. E aqui com o seu Zé você vai aprender muita coisa boa, né, seu Zé? É. Eita, essa aí é a crespa, né, seu Zé? É a crespa. Quantos tipos de alface que tem, seu Zé? Não me lembro, não. Mas é de 5 a 6 qualidades. Quais as qualidades que o senhor lembra aí? Eu estou lembrando só de uma. Essa pasta aqui eu não gosto dela, não. As outras pastas dão tornozelo dessa grossura. Essa aqui é tornozelo fino. Deixa eu ver. Entendi. Não produzem muito bem. Tem a esmeralda.
A esmeralda é boa. É a melhor face que tem. A esmeralda é lisa ou é assim também, crespa? É crespa também. Depois da esmeralda vem a... Mimosa. A lisa. Qual que é a mimosa? A é mimosa. Mimosa tem pouca saída, viu? Pouca saída mimosa. É, mas é uma face boa. Tem a roxa também, né? Tem a roxa. A roxa é para enfeite, né? Planta muito pouquinho. Se plantar muito, perde. É para enfeitar a mesa, né? É mais para enfeitar a mesa? É para enfeitar a mesa. Será que o pessoal de casa sabia aí, não? Que a alface roxa é para enfeitar a mesa? É, a vez sabe, a vez não. É porque a cebola roxa, ela é bem mais gostosa, né? Já é fugindo gostosa do... e enfeita também a mesa. A enfeita, mas é mais... Tem muito mais... como se diz assim... É muito bom para a saúde a cebola roxa. E a alface roxa, eu acho que também deve fazer aí um... Na hora de comer aquela salada ali, deve ficar bem mais gostoso o sabor também. Se quiser enfeitar o canteiro também, você planta 200 mudas da verde, planta aí uns 10, 15 pés da roxa, que a verde é pouco, mas está enfeitando até o canteiro, né? É verdade. Ó, pessoal, você que conheceu aí o Seu Zé do Café no canal do Chico Abelha, né? No canal do Alexandrino, né? O Seu Zé do Café, ele tá aqui agora em Jambeiro. Olha o lugar bonito que o Seu Zé mora. Vamos dar um 360 graus aqui para mostrar pro povo. Ei, Seu Zé, de quem que é essas terras bonitas aí, Seu Zé? Da dona. Qual que é o nome da dona aí, Seu Zé? Dona Márcia. Ei, Dona Márcia. Olha o Alex ali, ó. O Alex é o nosso ajudante hoje aqui. Essa casa bonita lá em cima, né, Seu Zé? Ei. Ali as terras, eram as terras do prefeito também, né? É, do Coelho. Coelho foi prefeito aqui de Jambeiro, né? Foi. Morreu já, né? Já. É. Vamos andar. Ali o senhor plantou essas couves aí faz... Faz quanto tempo o senhor plantou essas couves aí, seu Zé? É a mesma idade, é 35 dias por aí. A couve demora um pouco mais? A couve demora, né? Aqui, vamos mostrar aqui o pezinho de couve aqui do seu Zé. Ó, gente. Tudo na... É manteiga, mas não é manteiga legítima, não. Couve manteiga? Essa couve que tá plantada aí, ela não dá muda. Que dá muda é a nativa, que é aqui no Brasil, é a manteiga, com manteiga. Ela dá muda. Essa híbrida não dá muda. Ela é uma couve manteiga, mas não é a legítima. Não, não é a legítima. É do estrangeiro, né? Às vezes o pessoal vai comprar a couve manteiga lá no varejão, então. Às vezes compra por engano, então. Compra por engano. A legítima é mais cara. A legítima é mais cara. Porque vai pensar que vai ter muda, essa daí não dá. É só a legítima. Seu Zé, o pessoal que conhece o senhor aí, ó. Quantos anos o senhor tá hoje, seu Zé? Vou fazer 91, dia 2 de julho. O senhor tá com 90 anos, então? É. Olha aí, pô, 90 anos de idade, trabalhando o dia inteiro. Acorda cedo, hein? O senhor acorda cedo, hein? Madrugada, 3h30, 3 horas, tô na cozinha, arrumando a cozinha. A gente bebe sozinho. 3h30, o senhor já tá de pé, então? Tô. O seu Zé, ó, acorda 3h30 da manhã e é tudo sozinho, viu, gente? Faz tudo sozinho. Diz que mais pra frente ele quer arrumar um companheiro assim, né, José? Mais pra frente. Mas não... É, um companheiro pra caçar a botina minha, que a junta tá dura, né? Que tá dura é só a junta. Você quer um companheiro então, José? É. Mais pra frente? É, não vai demorar muito, não. É. Ó, põe aí no comentário aí. Mas não é agora, não, José. Não quer arrumar um companheiro agora, não. Precisa preparar a terra primeiro, né? Preparar a terra. Porque quando o senhor chegou aqui, né, seu Zé, essas terras aqui, a dona Márcia disse que não tinha água aqui, mas tinha sim, sempre teve. Tinha pouquinha água, né, e tá meio largado o sítio, né, mas não é porque ela é miserável, é porque mesmo sozinha, não, né? Cuida, não tinha como cuidar, né? Não tinha como cuidar. Vamos lá ver as mandioca? Vamos. Os pés de mandioca? Vamos. Ei, Zé do Café... Tá aí o homem guerreiro aí, agradecer aí o pessoal, Chico Abelha aí, Chico Abelha que tá aqui, né, com essa parceria de canais aí, mostrando aqui mais um vídeo do Zé do Café, mostrando aonde ele está agora, né, gente, porque quem conheceu o Zé do Café aí, lá no Taquari,
Agora sabe que o seu Zé tá aqui em Jambeiro aí, ó. Tá nas outras terras aí. Vamos lá pro mandiocá lá. Mandiocá. Há quantos dias que o senhor plantou essas mandiocas aí, seu Zé? Ah, tem beirando 5 meses, né? 5 meses? É. Olha aí que bonito, gente. E eu arranquei um mato desse jeito aí, só pra você plantar. Olha aí o mandiocal do Zé do Café. Seu Zé! Oi? Quantos pés de mandioca tem aqui, seu Zé? Conta pra nós aí. Eu plantei 200 pés, mas comigo andou estragando, eu tenho 150 pés. 150 pés de mandioca? É. O que a mandioca é o seguinte, a mandioca, ela, a gente já falou isso, mas é bom sempre lembrar. A pessoa acha que planta mandioca com a própria mandioca. Tem gente que acha que é a própria mandioca que você planta o pé de mandioca. Não é, né, seu Zé? É maniba. Vamos mostrar pro povo o que é a maniba. É o talo, né? É o pé dela. Vamos lá mostrar lá. Qual que tá bom pra gente mostrar aí? Aqui no mandioca. Já picado? Vamos ver um picado aí. Vou mostrar pro povo. Rapaz, pega um picado assim de madeira. Vamos ver aqui, ó. Tem um grandão ali, né, seu Zé? Zé do Café, hein? 90 anos de idade. Firme e forte, né? Hoje tá um dia bonito aqui. De Jambeiro. Dia de sol. O Zé vai pegar aqui. O mandiocal tá. Deixa eu gravar isso aqui. Vamos gravar. O mandiocal tá novo. Como eu não posso tirar um pé dele que eu estrago, eu vou pegar um pedacinho de pau podre e vou dividir. Um pedaço de coisa que é a mandioca, porque tá nova. Tá. Então estraga à toa. Tem muito pedacinho de pau. Ó, ele vai pegar um pedacinho de pau, pelo que eu entendi, como se fosse aí o. Como se fosse o. Como é que chama lá então? A manibra. A manibra da mandioca. Manibra? É. Vamos pegar um pedacinho como se fosse. Vamos explicar direitinho como é que ele faz a plantação aqui. Vamos lá então. Vamos pegar. Vamos aqui mais aqui pra cima, né, seu Zé? Porque a gente pega. Aqui tá bom. Aqui tá bom pra mostrar pro povo aí. Olha, mostra mais aqui. Ou menos aí. Vamos lá. Vamos ver. Vamos fazer de conta que você tirou lá do pé, é, lá, né? Isso aqui é um pedacinho de pau podre. Tá. Porque a mandioca tá nova. Então não tem importância fazer com um pedacinho de pau. Terra boa, hein, seu Zé? Boa. Aí, ó. Tem muita água, hein, seu Zé? Pelo jeito, hein? É. Terra tá úmida, né? Oi, aqui. Pega um pouquinho dessa terra úmida aí. Oi? Pra gente mostrar. Pega um pouquinho dela aí. Pra gente mostrar aqui. Aqui, ó. Vou mostrar aqui como é que tá essa terra aí. Tá bem escuro aqui. Preta. Tá bonita, né? Bonita. Bonita. Vamos lá, então. Aí o senhor fez a... Eu fiz a cova. Qual que é a profundidade aí que o senhor faz? Muito meio raso aí, é. Aqui o seu Zé tá fazendo. Não pode plantar muito raso, porque quando ela vier produzir, as costas dela que vai ficar no solo, a vez da mandioca dura. Um lado tá macio, porque tá virado do solo para baixo. Aí, ó. Esse é o jeito que planta. É. Se a maniba dela for meia fina, é bom por duas. Mas se for uma maniba boa, numa posição boa, aí pode pôr uma só, que sai dois, três pés. Como é que chama? Manibra? Maniba. Manibra? É. Manibra, então você tira lá do pé do mandiocá, né? É. E aí você corta aí em toquinhos. Eu fiz a demarcação desse pedaço de pau, porque está nova ainda. É, só para a gente não tirar lá, né? É. Então aquele pau ali foi como se fosse um pedaço da manibra. E mais ou menos aí uns 20 centímetros aí. 20 centímetros. É, aí tá bem para baixo do solo. Conforme vai chegando a terra, vai escondendo mais ela para dentro. Aí ela não fica dura. Entendi. Tá longe de pegar o sol. E qual que é o distanciamento que o senhor dá aí?
De uma plantação de mandioca, de uma mandioca para outra, qual o distanciamento que o senhor dá? De quanto? De quilo? De metro. De uma mandioca para outra tem que ter o quê? Um metro mais ou menos de distância? Não, não. Não chega. Meio metro. Meio metro. A dose. É para uma não roubar o nutriente da outra, né? Isso é. É isso. Senão ela rouba o triângulo uma da outra. Aí não cresce. É, agora a distância de cova é 1 metro. Entendi. De uma Pois cova é, da vamos outra ali é 1 metro. embaixo ali, ó. Que ali a gente vai mostrar ali mais ou menos. A gente dá um foco aqui. Que aqui o seu Zé plantou mandioca também. Essas mandioca aqui são. Ó, tá tudo novinha, gente. Isso aqui o senhor plantou quanto, seu Zé, essas aqui? Um mês e 20 dias por aí. Tá, essa tá com 1 mês e 20 dias. E aquele ali, ó, tá com 5 meses. Aquela com 5 meses lá o senhor vai colher quando? Mês de julho ela vai comer dela, né? Julho? Nós já vamos filmar aqui em julho. Vai firmar em julho. Vamos colher. Vamos mandar uns 10 quilos pro Chico Abelha. Isso. Tá bom? Bom. Viu, Chico? Vamos mandar uns 10 quilos pro Chico. Isso. E nós vamos vir filmar aqui a colheita da mandioca. 150 pés de mandioca lá. Vamos lá, seu Zé. Vamos fazer a conta. Quantos quilos de mandioca você acha que vai dar aqueles 150 pés de café lá? Um pelo outro vai dar 10 quilos cada um. Eu tô pondo muito baixo. Muito baixo. Tô pondo baixo. 10 quilos. Pô, com 150 pés, vamos fazer a conta, hein, Alex? 10 quilos, 10 daria 100, 100 dá 1.000, 300 quilos. 1.500, quase, é, 150 pés dá 1.500 na conta de 10. É. Dá uns 15 quilos aí, dá quase, eita, vai dar mandioca, hein, seu Zé? Já. Vai dar muita Rende muito. mandioca, muita mandioca. Deixa eu pegar o perfil aqui, ó. Aqui, ó, aqui o terreno é bem inclinado mesmo, mas é bom, né, seu Zé? É. É Pra fazer vídeo é bom. errando bom. Eita, nós. Olha lá. Tá lá o mandiocal lá. 5 meses de plantação. Daqui em julho nós vamos vir filmar aqui. E aqui. Porque tem uma época certa, uma época melhor, né, seu Zé? Pra plantar mandioca. O senhor falou que tem uma data certa pra plantar mandioca. É, eu plantei muito adiantada essa. Começa a plantar mandioca em agosto. Aí caminha a plantação tudo. Em agosto é melhor do que. Mandioca é na nova, milho é na nova, quiabo é na nova. É porque depois começa a vir a chuva, né? É, vem a chuva. Entendi. O que eu tô vendo aqui, ó, tá bem seca a terra aqui. A terra tá bem seca. Ela não depende do senhor ficar aqui regando, jogando Não, água, não, nada. não, Precisa, não. depende de irrigação, né, seu Zé? Joguei uma aguinha porque estava quente, demorou a chover. Mas aí não pode encharcar muito, não. Não pode, né? Deixa que a própria natureza Paguei vai. umas 3, 4 vezes para não encharcar muito, que era da chegada muito de encharcação de água, não. É só para ajudar. Só para ajudar, né, seu Zé? É. Nós mostramos aqui um pedacinho do mandiocá, que você está vendo aí, ó. Aqui no novo sítiozinho do Zé do Café. Seu Zé, o povo que reencontrou o senhor aqui no canal do Chico Abelha, o senhor está feliz, seu Zé? Estou feliz. Estou contente. Está numa nova. O senhor já morou em Jambeiro antigamente, Já morei 25 anos numa fazenda só. né? Como é que chamava a fazenda lá que o senhor morava? Santa Terezinha. Ali o senhor morou. 25 anos. Viveu 25 anos Eu lá. tirei muito leite ali. Tirou muito leite. Ixi, tirei. Aí o senhor veio pra cá agora. É, vim pra aqui, fui pra Taquari. Taquari fiquei 17 e agora vim pra aqui. Que bom, né? Manda um abraço pro Wallace aqui, ó. O Wallace aqui. Que fala, vocês não mandam abraço pra mim, eu assisto vocês direto. Manda um abraço Wallace. pro Wallace aí, Wallace. Um abraço, Wallace. Aí, o Wallace tá cobrando um abraço. Tem um monte de gente que cobra, né, seu Zé? Abraço do senhor. O povo ama o senhor, porque o senhor, na verdade, é uma inspiração para todos nós. Não só jovens, né, mas também como os mais de idade. O senhor é uma inspiração para todos nós, porque o senhor tem 90 anos de idade. O senhor vai fazer 91 agora, dia 2 de julho. Dia 2. E carpinando 15 horas por dia. Nós vamos mostrar um processo agora também, aqui no canal do Chico Abelha, aqui, você que está acompanhando, o seu Zé, rapaz. O seu Zé, ele achou água aqui em cima, aqui num poço. Vamos lá mostrar o poço, nós vamos conversando lá, seu Zé. Vamos lá. Vamos lá, vamos caminhando aí. Vai na caminhada aí. Thank you.
Como é que chama você aí? Assa-peixe. Assa-peixe. Olha aí, povo, assa-peixe aí, ó. Pega uma caneca d'água e despeja na outra caneca com a folha dentro. Não pega a folha, não. Põe a água fervendo em cima da folha que não tem água. E bebe. Cura canseira. Esse cura canseira. Então tá o segredo do senhor aí. Tá o segredo. E tem outro também. Se não tiver o assa-peixe, você pega a folha da mora roxinha, amora, pede amora. Faz o mesmo processo do assa-peixe. Beleza, hein? Cura canseira, hein, povo? Cura canseira. Assa-peixe. Vamos lá pro tanque. O seu Zé disse que vai fazer um tanque de tilápia aí na enxada, hein, gente? O seu Zé não gosta de maquinário, não. O seu Zé não gosta de... Gosta de roçadeira, não, né, seu Zé? Não. Agora é na unha mesmo. Gosta do seu Zé na unha. Negócio de roçadeira. Movida a gasolina, eletricidade aí, não... Seu Zé disse que pra ajudar é bom. Alguém pra ajudar é bom, né, seu Zé? Oi? Se alguém quiser ajudar, o senhor é bom, mas o senhor não gosta de usar. Não. Enquanto nós vamos chegando lá no caminho lá, Sousa. Fala aí da história da cobra aí, ô. Povo, como é que nasce a cobra, Sousa? Mas vai andando, pode ir andando. Agarrar. É. Tem o processo da cobra aqui. Muitos acham que a cobra, ela pare. Não. A cobra, ela bota, choca, engole o fiote. Aquele que sair por último, ela come ele. Porque ele é mole, custou, demorou a viajar, aquela ali ele come. E o resto vai embora. Espalha pro mato. Ah, entendi. Não, não é que a cobra cria. Ela bota e choca. E o veneno? O veneno, quando ela bebe água, ela bota na folha de inhame o veneno. Ela bebe a água, vem aonde ela pôs o veneno, na folha de taioba, né? É. Aí tá tudo certinho. Quer dizer que ela deixa o veneno dela na folha de taioba. Pra beber água. Vai lá, bebe água. É. Quer dizer que onde tem taioba e inhame, é provavelmente tem cobra. Agora, o lugar que não tem, pode ter alguma, mas é muito difícil. Quer dizer que se... O senhor falou de rato, mas se não tiver rato ali, é difícil ter cobra. Se tiver rato, não tem cobra. Se não tiver rato, tem cobra, porque ela tá comendo ele. É o alimento dela também. É o alimento. Tá comendo tudo. Vamos que vamos, vamos lá pro posto. Tá calor hoje, José. Aqui para as terras de Jambeiro aqui deve estar uns 29 graus agora, hein? Por aí. Aí, café do mato. Café do mato? Esse é o café do mato. É, nos caminhos aqui nós vamos encontrando as coisas que o José planta aí. Café do mato? É. Qual que é a diferença dele, José? É porque ele é nativo, né? Quantos meses que? Aí já tem mais de 20 anos. Já tem mais de 20 anos, pé. E os cafezinhos aí? Sai quando? Brota quando aí? Sai pouco, muito pouquinho. Eles tiraram o canelão desse café aqui, ó. Mais de 20 anos aí, quase 20 anos tem esse pé de café aí. Olha, ó, café do mato, gente, é diferente do café que você está acostumado aí. Mas bebe, é igual o café de Pedregoso. É? Sabor é diferente ou não? Não, é igual, é forte. O canelão foi tirado desse aqui. Depois do canelão, não, depois do moca veio o canelão. Depois do canelão... Veio o Novo Mundo, depois do Novo Mundo veio o Catuaí. É o último que tem o Catuaí. Ah, entendi. Você que está acompanhando agora, aí o canal do Chico Abelha. Estamos com as histórias do Zé do Café aqui. O primeiro café do Brasil foi o Moca.
Mococa ou Moca? Não, Moca. É Moca. O Moca. É onde tem a estação do Moca. É a Moca, né? Ah, aqui, Moca, São Paulo. Aqui vinha o Moca, de fora. Aí chegou aqui, ele ficou para trás e veio o Catuaí. Amarelo e vermelho. O senhor lembra mais ou menos qual época que esse café... Existe há mais de 100 anos, então? Oi? Esse café deve ter mais de 100 anos. Tem bem mais de 100 anos. Tem mais de 100, né? Tem mais de 100. O senhor plantou muito café também, né, José? Plantei, fiz muita muda. Chico Abel tem, no vídeo dele lá tem a muda de café que eu fiz. É, o senhor mostra... Você assistiu, né? O senhor mostra direitinho lá como é que faz a mudinha, né? É. Qualquer dia nós vamos mandar no vídeo aqui dele também. Mandar um abraço para todos aí do canal, que acompanha o canal do Chico Abelha. Você tá aí, ó, você tá revendo o seu Zé do Café. Quem achou que o seu Zé tinha sumido, ó, seu Zé está muito bem de saúde, cheio de saúde. Porque essa pandemia aí, seu Zé, logo logo vai acabar essa pandemia aí. O senhor já até tomou vacina, né? Acaba essa vacina. É, já tá. O seu Zé, na verdade, ele é... Esse aqui é... Ixi! Ele tomou a vacina porque tem que tomar, né, seu Zé? É. Né? Tomar a vacina aí é bom, pessoal que não tomou ainda, mas seu Zé, com as coisas que ele se alimenta do mato aqui, das ervas que ele se alimenta aqui, pô. Aí o seu Zé tem muita saúde, né, seu Zé? Graças a Deus. O povo gosta. Gosta de ver o senhor? Gosta. Cheio de saúde, viu, seu Zé? É. Acorda cedo, um homem do mato aí que pega na enxada mesmo. Vamos fazer o pra enxada que é boa. Ó, tem muita gente que já viu esse vídeo aqui da enxada, mas o pessoal do Chico Abelha lá, vamos mostrar se a enxada é boa. Aquele barulhinho do sino dela pro pessoal ouvir, ó. Ó. Tá, não é, quer dizer que... Ó. Parece o sino, né? O sino. A gente já fez esse vídeo aí, mas a gente está mandando aqui no canal do Chico, Chico Abelha, então a gente está... Falar nisso, mandar um abraço pro Chico Abelha aí, que tá com mais de 1 milhão de inscritos já no seu canal, né? Parabéns, viu, Chico? Ó, o seu Zé fez um banco aqui no meio do mato, gente, olha aqui. Uma cadeira. Vamos focar a imagem que o senhor tem daqui, ó. Pessoal, o seu Zé não precisa levar a cadeira pro meio do mato, não. Olha isso aqui que ele fez, ó. Ó, olha a visão. Olha a visão que o seu Zé tem, ó. Ó. Eita coisa boa, hein, seu Zé? É. Esse é o banco dos visitantes. Seu Zé, já que o senhor tá sentado, nós não chegamos ali na fonte ainda. O que, que o senhor não fez na vida que o senhor se arrependeu que deveria ter feito? Conta aí, vamos dar uma prosa aqui pro povo que tá em casa. Alguma viagem que o senhor nunca fez, que o senhor deveria... O senhor queria viajar para algum lugar desse mundo, desse país, que o senhor não fez, que o senhor gostaria de viajar? Para onde? Não tem nenhum não, que eu já fiz. Já morei em Rondonas, Rolim de Mouras. E Cacoal. Andei pra lá muito e vim pra São Paulo pra poder casar, pra ganhar terra. Aí a mulher que eu casei com ela não conhecia nem um cacho de arroz. Eu casei e fiquei aqui em São Paulo mesmo. Quer dizer que viaja, o senhor viajou muito? Viajei muito. Tem alguma cidade do... algum país que o senhor gostaria de viajar, senhor? Japão, Índia. Você já foi pro Japão? Você já foi pro Japão? Já. Eita, nós, hein? Esse homem é viajado, hein? O matuto do mato é viajado. Vamos ver o banco que ele fez aí. Aí vai levantar agora. Olha aqui o banco, gente. Fez uma poltrona. Ficou boa essa poltrona, hein, seu Zé? É um sofá. Figura. Seu Zé é a figura. Faz seus comentários aí, manda um abraço aí que o seu Zé, a gente vai respondendo aí, né, seu Zé? Olha que visão bonita essa aqui, povo, ó. Faz um sofá aqui, seu Zé, depois o sofá, um sofá aqui, ó, porque aqui, ó. Vou fazer 4 sofás aqui. Oi? Vou fazer 4 essa estrada aqui. 4 sofás? E vou fazer o forro ainda. Vou fazer o forro. O forro vai ser o quê? Vou fazer uma coberta lá.
Com palha, né? É, palha. Essa palha mesmo. Coberta lá, encosta aí, mas vou descansar aqui. É a visão bonita que o seu Zé tem aqui, ó. Vamos subir lá no... No tanque. Estamos chegando, gente. E o homem não cansa, hein? E aqui o morro é bem inclinado, mas... O seu Zé fez o caminho. Aqui, pegando ele de frente fica mais bonito. Vamos pegar de costas, né, senhor? Aí, vamos filmar um pouco do morro. Aqui... Deixa eu ver aqui. É, seu Zé, nós estamos numa altura boa aqui já, hein? Grande de banda aí agora. Numa altura boa. Oi? Vamos levar o senhor lá pra frente. Passa o senhor aqui pra gente se aproximando aí do tanque. Pessoal, aquele tanque ali que nós vamos mostrar, na semana passada ele tava com 1 metro quadrado. Vou mostrar que esse homem trabalha muito. Ó, ele furou ali 1 metro quadrado. Hoje o tanque, em uma semana, o tanque já está com mais de 10 metros quadrados, né, seu Zé? É, vale. Eita, um escorregão. Olha aí. Como é que o senhor fez? Ó? Mostra pro povo aí, como é que o senhor fez para esse tanque ficar maior aí, que ele vai tirando o barro aqui, gente, ó. Vou ficar aí, vou tirar. Tá, ele descobriu a água aqui, ó, pra você ver. Eu vou trabalhar sentado. Diz que não tinha água aqui. É, seu Zé é inteligente, rapaz. Seu Zé veio aqui falando, não, tem água sim. A água desvia. É só a gente perfurar que a gente acha. Tá vendo esse tanque aqui, pessoal? Tava com 10 metros quadrados, olha o tamanho que tá o tanque. Olha lá. Vou subir aqui. Tá rodando bastante aí, né? Ele vai tirando o barro aí, ó. E vai aumentando o tanque. Vamos lá naquelas... Não, só pode ficar aí mesmo, tá bom. Aí, ó. Que o Zé do Café vai tirando o barro e aumentando o tanque d'água aqui. Quem disse que não tinha água aqui, hein, seu Zé? É. Tem, né? Aí, ó. Aqui ele vai tirando o barro, automaticamente vai dando espaço para a água, né, seu Zé? Aí cada enxadada que eu dou para limpar, equivalente a um copo d'água, um copo americano de água. Eu tenho que tirar 3 quilos para caber mais um copo de água americana. Quer dizer, cada enxadada que ele está dando aqui, gente, ó, que ele está falando, que ele vai tirar de barro, equivale a um copo de água. Aí, ó, vai tirar bastante terra. Ô, louco, veio até um tronco aí, Zé. Aí, ó. Veio um mourão aí, veio até um mourão aí, Zé. Perdido aí no meio da... Da água aí. Muito quero, hein? Ó, a concentração do homem, hein? Concentração do homem, ó, 90 anos de idade, hein? Bem concentrado aí. Aí. Vai tirar o mourão ali que tá atrapalhando ali na água ali, ó. Aê, seu Zé! Eita, homem guerreiro! Eu não passo vontade de nada, não, né? É? Eu não passo vontade de nada, não. A enxada do seu Zé até brilha. Aí, pô, olha o tanto de água que tem aqui. Que ele, olha o tanto de água que ele descobriu aqui, ó. Tem muita água aqui. Opa!
senhor toma muita água por dia, seu Zé? De 4 a 5 litros. Importante, né? É. Pra hidratação, tomar água, principalmente de manhã, viu, gente? De manhã? Até uma meia-noite. Você acorda. Seca e eu vou lá na cozinha. O Zé que acorda de manhã já toma aí quase 700 litros d'água já. Esse é o processo. Aqui em cima, seu Zé, na verdade, o senhor falou que vai fazer um tanque de tilápia, né? Vai criar tilápia, né? Mas aqui em cima não é. Não seria. Ô, mas, seu Zé, como eu estava falando aí, é. Esse, aqui não dá para criar tilápia aqui em cima, até daria, né? Dá. Mas essa água o senhor usa ela, né? Usa. Aí a água vai chegar lá embaixo já com gosto de peixe. Então aqui é mais é pro senhor mesmo usar, né? É. O senhor Zé tá fazendo um tanque de tilápia lá embaixo lá, gente. Na enxada. Quantos metros o senhor já furou lá embaixo lá? Ah, por aí tem lugar que tá com metro já. Um metro já? Não terminei não, que eu tenho muito serviço. Eu trabalho um dia lá e faço outro. Entendi. Agora eu vou trazer uma pedra aqui, ó. Ó, essa é uma pedra aí, ó. Não sei se ela vem agora. Deixa eu palmear a enxada nela que ela tem que vir. Aí, tô vendo a pedra aí, seu Zé. Olha a pedra aí, seu Zé. Olha aí. Olha, rapaz. Aí um pedra... Perdeu ela, seu Zé? Perdeu, mas um homem insistente, hein? Grande. É muito grande. Um homem insistente, hein? Com jeito. Aê, seu Zé. Olha aí, rapaz. Pedra bonita, seu Zé. Eita, não é nós. Não. Não é não? Pega ela na mão aí, vamos ver o que é. Não é pedra, seu Zé? Pedra mesmo. É pedra. É pesada, né, seu Zé? Essa é pesadona. Tava uma mulher com o Fernando lá no depósito. Ele queria vir por aí. Aqui o Fernando arrumou pra ele. Fernando, a água não é problema só mexer com água não. Isso é um menino ainda, hein? Agora se eu chegar aqui, ó, fazer assim, ó, eu vou chegar todo molhado em casa e não quis nada. É verdade. Seu Zé, eu tô vendo uma planta ali, ó. Parece a samambaia aquilo ali, ó. Aqui, ó. Samambaia, é. É samambaia? É. De peixe. Que samambaia que é essa? É americana? Não. Não. Essa de peixe de parede, né? Samambaia bonita, seu Zé. Oi, rapaz. Olha só, pessoal, que samambaia bonita. Deu aqui do lado do lago aqui do seu Zé, olha. É grande, ó, seu Zé. Como é que chama essa samambaia aqui, seu Zé? Samambaia de peixe de casa, né? As mulheres gostam de pôr na parede. Essa daí, ela, eu posso cultivar ela, mas eu cultivo dentro do vaso, com terra, normal ou não? Isso. Acho que eu vou levar um... Posso levar lá para a esposa lá não? Levar uma para a esposa? André gosta de samambaia. Bonito, hein? Ele leva um saquinho de terra gorda, né? Leva um saquinho, põe dentro, né? É. O senhor tira ali um pedacinho para nós. Aqui, a visão aqui de cima, pessoal, ó. Aqui o senhor já está ali, ó. Continua tirando ali a terra ali para aumentar o espaço para a água ali. Não tem que tomar parcelado. Qual altura que nós estamos aqui, seu Zé? A altura que nós estamos aqui lá da casa do senhor lá já deu umas... 1.500 metros não é de distância, é de altura. Oxa vida, hein? 1.500 metros. Não, tá errado. 700 metros de altura. 700 metros. É. Agora estou medindo distância, tá errado. Vou corrigir, ó. O seu Zé do Café, ele estava falando para mim também, que é o seguinte, a gente comentou sobre o leite, né, que o leite hoje não é a mesma coisa mais, né, seu Zé? Não. E que hoje o gado, quando ele está no pasto, está acabando, né, um tipo de... É o capim-gordura que está acabando, né?
A gente já comentou isso no vídeo aí, o pessoal que acompanha, mas aqui pro canal do Chico Abelha, o capim gordura tá acabando, né, senhor? O que que tá substituindo o capim gordura, senhor? Porque a raiz dele fica em cima do solo. É só uma raizinha casquinha. E o gado põe uma vaca no capim gordura, aí a gira quatro bocas. Porque as quatro unhas dela arranca um pouco. Ela come um bocado, quer dizer que ela pega de uma vaca só, ela pega cinco bocas. Entendi. As mãos, os pés e a boca. Então o capim gordura foi acabando. Porque os gados foram aumentando e a raiz dela é fraca. E aí estou mudando o leite. Mudando o jeito do leite. Até o queijo não fica bom, né? Não. Nem o queijo fica bom. Agora. Ei, seu Zé, esse barro aí. O gado come ela porque não tem outra coisa. A braquiária, né? Ela é áspera. Ele está comendo a braquiária. O gado hoje então está comendo a braquiária porque quase não tem capim gordura mais, né? É. Não tem. Não tem tanta qualidade quanto o capim gordura, né? Não tem. E que chega perto dele um pouquinho é o mombaça. Já tem o mombaça no Brasil. Aí, se deixar aqui, ó, o homem fica o dia inteiro aqui, ó. E aí aumenta mais o tanque aqui ainda. Esse tanque aqui, logo logo, pelo esforço que a gente tá vendo aqui, logo logo esse tanque vai estar gigante. Barro bom esse, hein, seu Zé? Esse barro é bom pra passar na pele, hein? Passar na pele, né? É? Passa um pouquinho na mão, vamos ver como é que vai. O seu Zé disse que esse barro é bom, rapaz. Passa um pouquinho na mão aí, vamos ver como é que vai. Hidratante, passa pra de cima da mão aí. Hidrata, depois você dá uma lavadinha ali. Ó. Isso é bom pra pele, viu, gente? Limpa a pele. Limpa? Limpa. Aí, ó. Mostra aqui no sol aqui pra gente como é que ficou aí, ó. Diz que limpa a pele, gente, ó. Barro do bom aqui que ele tá tirando aqui, diz que limpa a pele, hein? Fica problema na pele então, ó. Ó. Sabão, mas o barro é melhor ainda. Fazer uma bica da enxada agora, hein? Vamos ver. Fazer uma bica da enxada pra lavar a mão, né? Eita, nós! Seu Zé, como é que o senhor passou a semana aí? Hoje é. Não sei quanto que o povo vai estar assistindo o vídeo, mas hoje é segunda-feira, né? É, hoje é segunda. O senhor teve em São José esses dias aí, né? Tive na casa do Herdo. Vai matar a saudade lá? É, um rapaz que puxou leite, puxou lá abaixo, tem 5 anos. Na passada da matriz. Olha, vou mostrar, a gente vai finalizar o vídeo aqui, a gente vai mostrar vamos mostrar a porcada lá para finalizar o vídeo, né, seu Zé? Vamos. Vamos lá mostrar os porcos do seu Zé lá, que aqui o seu Zé cria os porcos também. Lá. Tá perdido, não é da água não, viu? Tá perdido aí, né? E nós vamos lá filmar os porcada lá, que o seu Zé cria os porcos aqui também. E o seu Zé gosta muito de criar porco, porque o porco ele é mais saudável, né, seu Zé? O senhor Zé consome muita carne de porco, muita banha. Aí, ó. Deixar o homem não para. O homem vai, vai, até amanhã e fica aí. Mas nós vamos lá para. Vamos lá pro chiqueiro lá ver os porcos, vamos ver como é que tá. Tem a viatura 2 também, que você vai conhecer aqui a viatura 2. Pra gente finalizar o nosso vídeo de hoje. A 1 tá grandona, você vai ver o tamanho que tá a 1 lá. E pra gente finalizar o vídeo, agradecer o Chico Abelha aí, né, que nos deu essa exposição de. Está divulgando aqui algumas imagens do senhor Zé do Café. Aqui, André, eu vou mostrar aqui amanhã. Amanhã o senhor volta aqui, né? Volto, porque só voltar hoje. Para pisar nesse barro aqui que eu joguei aqui, amanhã tá seco, tá enxuto. Aí eu trabalho com vontade, porque o barro tá firme. Certo. Aí eu venho amanhã, depois não venho, um dia sim, outro não. Já sou tudo mais. Aí vai secando, vai ficando mais firme, né? Vai. Vamos lá então, pô. Vamos lá pro chiqueiro lá, ver os porcos do seu Zé do Café. Quer ver se desce por aí? Eu limpei um caleão aqui, tá. Vamos descer por aqui então. Vamos descer aqui, ó. Olha as pedras aqui, ó.
Nós vamos descer aqui e a gente já volta aí pra mostrar o chiqueiro. É, o seu Zé foi um caminho pra nós aqui. A água já tá cobrindo a tábua. E eu, quando eu vou também, eu deixo sinal, né? Manda um abraço aí pro povo aí do canal do Chico Abelha aí. Manda um abraço pro povo aqui, ó. Do canal do Chico Abelha. Um abraço, Chico Abelha. E seus queridores aí de YouTube. Zé do Café de novo, hein? Aí nós estamos chegando aqui. Vamos lá, seu Zé, no chiqueiro? Vamos. O seu Zé lava o chiqueiro todo dia, viu, gente? Né, seu Zé? Lava o chiqueiro todo dia, né? Todo dia. Lava o telhado também por causa de teia de aranha. Tem que lavar o telhado também. Eu vou mais na frente aqui. Já mostrando os porquinhos aqui do seu Zé. Os porquinhos. A viatura, ó. Você que conheceu a viatura 1. Viatura 1 tá ali, ó. Viatura 2 é essa aqui, ó. Ó, pequenininha aqui, ó. Ó, ó. Essa é a viatura 2, viu, gente? Você que conheceu a viatura 1, mostrar o tamanho que tá a viatura 1 aqui, ó. Aqui a viatura, aqui, ó. Aqui, ó. Olha, olha. Essa viatura, viu? Viatura 1. Essa aí tá com... Essa viatura aí tá com quase 60 quilos já. Ô, viatura! Ó, olha. O senhor gosta de criar porco, né, seu Zé? É bom, né? O senhor gosta de criar, mas o senhor não mata não, né? Ou o senhor não mata mais, né? Eu matei muito porco, eu vendia na Fazenda Brasil, né? É, né? Mas agora não mato mais não. Não mato, é muito cansativo. A idade tá muito. Vou mostrar aqui, quantos porquinhos... Porco vivo, né? Quantos porquinhos tem aqui nessa... Oi? Nessa chiqueira, quantos porquinhos? Quatro, agora tem cinco, eu botei a viaturinha aí dentro. Cinco porquinhos? E por que que tá separado desse? Por que que tá separado desses aqui? Quando, né, às vezes o pessoal quer comprar, tá separado aí. Aqui o senhor tem cinco divisão aqui, né? É, cinco divisão. Aquela lá da frente, lá, vai lá, vai lá na frente, vou mostrar pro povo lá. Quantos quilos tem aquela lá, senhor? Depois da viatura? É a última grandona aí. Essa aqui, vamos ver quantos quilos tem essa aqui. Que é grande, hein, seu Zé? Oi? Você tá pra quase 70 quilos já, seu Zé? É, eu basei isso aí mesmo, 35 de cada lado. 70 quilos? É. Essa aí vai chegar a quantos quilos, seu Zé? Não passa de 100, não. Passa de 100? Se eu comer, eu vou manter. Ela pode engordar, mas crescer mais no caso. Se apertar comida, mas ela me dá muito assim, né? É verdade. E o senhor dá lavagem pra ela ou dá ração, só? Não, é ração, a ração de tudo mesmo. É só ração? Soja, farinha de trigo, canjica grossa. Fica caro, seu Zé, pra o senhor estar alimentando os porcos? Olha, não é barato não, né? As coisas cresceram muito, né? No final compensa? Não. Não compensa não. Compensa? O senhor ficar pro senhor compensa por causa da carne, né? Você vai ter carne pro ano inteiro, né? Tem carne o ano todo. Mas pra vender não tá compensando, né? Não. Em quantidade tá. Se eu acontecer fazer a comida em casa, aí dá pra encarar. Mas for pra vender essa quantidade que o senhor tem aqui, não vale a pena. Deixa eu passar na coisa. Uma viatura aqui, ó. Quem conheceu a viatura dá com quantos quilos? Você lembra aquela viatura lá que o Chico... Dá 70. Aí, Chico, aquela viatura que você filmava lá, Ariana Terra lá. Aí, ó, tá com 60 quilos já a viatura 70. Aqui. 70? 70. Dá 35 também. É, 70 quilos a viatura. Ó, eu falei pra você que o seu Zé tá fazendo um tanque de tilápia, ó. Olha uma olhada naquilo lá, ó, lá embaixo, lá, ó. O homem não é fraco não, pai. Olha lá. Eita, o homem tá fazendo um tanque de tilápia ali gigante, rapaz. Na enxada, hein? Na enxada, hein, seu Zé? É, na enxada. Eita, seu Zé. Tem que ver o calor da terra, né? Chega o grava ali. Dá um banho, grava um banho dessa.
Seu Zé dá banho no, nos porcos todo dia e lava o chiqueiro todo dia, viu, gente? A questão de higiene aqui no chiqueiro existe, né, seu Zé? Existe. É porque é chiqueiro, tem que ficar sujo, né? Dobrou ali. Vamos ver o seu Zé dando. Vai dar um banho na viatura aqui agora. Viatura ficou famosa na internet, hein, né, seu Zé? Tá dobrando aqui, seu Zé, ó. Tá dobrando aqui, puxa ela aí, ó. É, puxa ela aí que já desdobra. Aí, gente, seu Zé lava o telhado porque ele explicou o seguinte. Tem que lavar o telhado por causa das aranhas, tá? Se não abrijar do rato. Se tiver urina de rato, alguma coisa, né? Se tiver aranha pra não morder o porco, o seu Zé lava o telhado e lava o chiqueiro também. Viatura! Todo dia, vai lá dar banho na viatura, seu Zé. Vai lá, vou filmar a viatura tomando banho. Essa aí é a sua mascote, hein? Cresceu a mascote, hein, seu Zé? Oi? A mascote cresceu, hein? Oh. Já tudo tá com um ano, né? Um ano, mais ou menos. Tem um ano e pouco. Não, fica morrendo, não. Vai passar, não. Deita aí, deita. Anda. Não, vai muito longe, gente, não. Deita. Ó. Oh. Eita, nós! Seu Zé e as porcadas do seu Zé aqui. Homem trabalhador, hein, gente? Cuida da terra, cuida da horta, cuida dos porcos, cuida da casa e diz que logo, logo vai querer uma mulher pra cuidar da casa pra ele. Pra calçar a botina, né, vida? Pra calçar a botina, né, José? Tu tem uma licença pra andar de casa que eu não calço a botina mais. Vou da prefeitura hoje. Tirar o lixão e andar de casa. Deita. Deita, mãe. Deita. Deita aí, deita. Ó. Deita. Deita. Olha aí, quer coxa. Deita. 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 Agora esse lado aqui, ó. Esse lado, ó. Esse lado. Esse lado. Deita. Esse lado de cá. Não. Não. Deita. A orelha do porco não tem veia, né, Suzé? Oi? A orelha não tem veia, né? A orelha que tem a veia. A orelha que tem a veia. O porco não tem veia. Só na orelha que tem a veia, né? Deita. Deita. É o lado de lá. É o lado de lá. É esse lado agora. É esse. É isso, é esse lado aí. Deita. Deita. Viatura tomando banho, hein, viatura? Deita. Deita. Ó. André, ele é um menino. Vamos lavar aqui. Uma vez. Sim, seu Zé. Aí sim, ó. Tira o chapéu assim. Cumprimenta o povo com o chapéu assim, ó. O presente do seu Carlos que ele deu. Esse chapéu aí, seu Zé ganhou do seu Carlos. Tá aí. Fizemos esse vídeo aqui especial para o canal do Chico Abelha.
E você, Deus te abençoe aí, tá? Você que assistiu, você que tá sempre com a gente. Tenho certeza que hoje foi um prazer você rever aí esse grande lutador aí, guerreiro, Zé do Café, 90 anos. E dia 2 de julho vai fazer 91 e nós vamos comemorar esse aniversário com muito gosto. Tá ali a viatura? Ê, viatura! Bom, Chico Abelha, a gente quer agradecer a você aí pela oportunidade, tá? Eu também agradeço a você, Chico, da boa vontade sua. Tá, de ajudar aí. Eu tô precisando de uma ajuda mesmo, viu? Essa parceria aí, né, de colocar o vídeo aí do seu Zé no seu canal, tá bom? Olha, chama até uma samambaia aí. E a gente quer convidar você aí, né, como o Chico disse, convida o pessoal lá pra se inscrever no canal do Zé do Café. O Zé do Café agora tem um canal no YouTube, tá bom? E você que assistiu o vídeo até o final, então entra aí, ó, Zé do Café, canal oficial no YouTube, e se inscreve no canal do Zé do Café aí pra dar uma força pro homem aqui, que ele tá muito empolgado, muito feliz. 15 meses sem receber do LSS. Tá feliz, Zé? Tá feliz com o canal? Tô bom. Eita, é isso aí. Mandar tchau pro povo lá e agradecer. Muito obrigado, hein? Tchau, Chico. Essa obrigado. Tchau, Chico Abelha. Aparece aqui, Chico. Aí, ó. Aparece aqui, Chico. No barraco aqui. Convida o Chico lá. Vai lá. Convida o Chico. Vem aqui, Chico, passear. Pera no sítio da Dona Márcia. Qualquer dia nós marca, nós vem aqui. Abraço pra vocês. Tchau, tchau.